Boa tarde, gente. Tudo bem? Boa noite, ó. Você já me perdi no tempo aqui. Quem me conhece como produtor sabe que eu prezo muito em produzir para o artista em si. Não que tenha a minha cara, e sim a cara do trabalho, a linguagem do trabalho. Eu tô mixando uma música aqui do Rodrigo Teaser, que é o tributo ao rei do pop, que a referência é Michael. A linguagem é Michael. Então eu vou colocar um pedacinho da música original e um pedacinho da música que eu tô mixando para vocês terem uma ideia desse lance que eu falo sobre a linguagem e tudo. Respeitar cada trabalho como ele tem que ser. Vamos lá. Pedacinho de Michael, aí depois eu coloco aqui a que a gente está fazendo. Curiosidades do meu dia a dia, de alguns trabalhos que eu faço. Valeu!